Ministro, o ator Cacá Rossé, que está ali em cima, diretor de teatro também, quer fazer uma pergunta ao senhor. Ministro, a Nova República fez uma festa no Teatro Casa Grande do Rio de Janeiro, decretando o final da censura. Nós, sistematicamente, temos visto filmes sendo proibidos, filme do Godard, filme do Stallone, músicas. Aqui em São Paulo, nós temos, recentemente, o grupo Premeditando Breck teve uma série de músicas censuradas. Eu estou preocupado, inclusive, pessoalmente, pelo fato de eu estar começando a ensaiar uma peça chamada Teledeum, que é uma peça que se passa justamente num estúdio de televisão e é um ensaio de um encontro ecumênico. Quer dizer, reúne católicos, protestantes, calvinistas, testemunhas de Jeová. Eu estou um pouco temeroso dessa peça ser censurada. Eu queria saber se a Nova República vai efetivamente, como fez a festa, decretando o final da censura, se vai terminar com a censura ou não. Quer dizer, o que a gente tem visto é uma coisa cada vez mais, cada vez mais, cada vez mais. Diariamente se lê nos jornais músicas sendo proibidas, filmes sendo proibidos. Eu acho que o meu questionante lê mais do que eu, porque eu não tenho lido tanto assim, mas em todo caso vamos ao problema. Eu não sei o que é nova, que a festa que a Nova República fez, até não sabia que ela tinha feito festa. Agora, o que eu posso lhe dizer é o seguinte, né? O que eu posso lhe dizer é o seguinte, é que não está nas atribuições do ministro de Estado revogar as leis existentes. E a censura a diversões e espetáculos. É constitucionalmente prevista. Exatamente pelas repercussões sociais óbvias e limitadas. Relativamente ao primeiro filme a que fez referência, eu quero lhe dizer o seguinte, eu não tenho nem mérito nem demérito porque eu não era ministro. Agora, depois que assumi o ministério, surgiram alguns casos em relação a esta providência adotada pela administração. E o meu dever era cumprir a lei e cumprir a decisão existente, até porque não houve recurso dela. Até porque não houve recurso dela e caberia recurso. Agora, relativamente a este outro filme, Cobra, a minha responsabilidade consiste no seguinte: chocado, traumatizado, com a repercussão deletéria, deletéria deste produto industrial norte-americano, eu determinei ao serviço de censura que reexaminasse o assunto. E ele, no uso da sua competência, entendeu de tomar duas medidas. A primeira, elevar o nível de audiência de 14 para 16? 18. 18 anos. 18 anos. E fazer 4 ou 5 cortes. A minha responsabilidade foi esta. Estou lhe dizendo isto, não é para fugir de qualquer responsabilidade. É apenas para clarear as coisas. Agora, entendo que um filme que utiliza a violência, afinal de contas, como matéria-prima, passada no cinema, passada na televisão, é alguma coisa que fere os valores fundamentais da sociedade brasileira. Não daria o meu aval à importação de um lixo industrial desta ordem. Lixo industrial seria, aliás, uma coisa até paradoxal, que nos empenhássemos todos em uma campanha contra a violência e importássemos a peso de dólar para através de todos os meios de divulgação possível difundir a violência institucionalizada. E o que é mais ainda, a violência como sucedâneo da justiça. Ah, no que me diz respeito, assumo a plenitude da responsabilidade. Agora, a minha, no caso, consistiu nisso. Chocado com as reações que me chegaram aos borbotões
determinei que o serviço competente reexaminasse o assunto. Aliás, já anteriormente, numa das primeiras reuniões, se não na primeira reunião à vida, no Ministério da Justiça, de uma comissão de homens ilustres, um dos quais, até vou aproveitar, vou pedir licença, um dos quais Dom Avelar Brandão, que pouco antes de vir para aqui, pela televisão, soube que está doente. Tentei lhe telefonar, não consegui. De modo que daqui eu lhe mando o meu pedido, a minha prece a Deus Nosso Senhor, para que proteja a sua vida. Mantenha a sua vida. E eu creio que este voto é compartilhado por muitas pessoas, por muitos brasileiros. Pois bem, nesta primeira reunião desta comissão, eu recomendei ao serviço de censura do Ministério da Justiça que fosse atento aos filmes de violência. Eu já ouvi aqui mais de uma vez rigor. Eu não gosto de rigor. Até porque na aplicação da lei não deve haver rigor. Deve haver lealdade. Deve haver exação. Não se interpreta uma lei com rigor. E eu não recomendei ao serviço competente do Ministério da Justiça que fosse rigoroso, mas que fosse atento. Exatamente porque seria contraditório, seria antitético que se fizesse um esforço no sentido do desarmamento dos espíritos e, ao mesmo tempo, fornecêssemos o carvão da violência através dos maiores meios de comunicação.